andamos nós em mais um vídeo. E para a introdução, o que é que vocês precisam de saber? Vamos andar no Ibiza 6K, é o primeiro 6K de geração 6K no canal. E para mim, este foi o pai dos meximentos a diesel. Se não tivesse saído este carro, acho que ainda andávamos com os diesel como era antigamente. Este para mim é que foi o culpado da gente agora ter aí diesel mesmo aí a escacar pedra. Vou-vos deixar com uma segundazinha e depois aqui o amigo João já vai contar o que o carro tem e tal, como é que fez. Modo choco ativado, on! Lá vamos nós a mandar choco! Bem, fiquem bem, grande abraço e fiquem por aí que a gente já vai ver aqui mais coisinhas sobre o carro. O amigo João já se vai chivar. Fiquem por aí! Diz-me uma coisa, este Ibiza, isto é de que ano, é a geração, qual é a geração? 6K, mas é 6K3. Ah, eu estava a dizer que isto era um 6K2 e tu disseste que isto é um 6K3. Conta-me disso, eu não sabia dessa existência de um 6K3 de livrete e eu vi no livrete, diz 6K3. Atenção, quantos cavalos é que isto deu neste setupzinho? Ou seja, temos aqui 100 super low cost. Olha, estamos aqui a chegar à Alemanha, posso puxar agora de segunda? Carreguei. Posso? Carrega? Vamos lá ver! Agora é para estragar, bora! É para estragar, não! Já ouvi, estás a ouvir? Isto a subir, meu! Sem mal nada, esquece! Tem até fechar a caixa bem assim! Setupzinho à maneira, digo-vos já. Yes!